Oi, meu nome é Isabela Lopes, eu sou do blog Brincando de Escritora. Eu tô toda arrumada assim durante o feriado de segunda-feira, dia 2 de novembro, que eu tava gravando TikToks. Se você não me segue no TikTok, é que nem meu Instagram, Bels Lopes com dois L's. Por mais que meu nome só tenha um L só. Longa história, que se você já assistiu os vlogs de leitura de Crepúsculo, você sabe o motivo. Mas os links e, enfim, escrito tá sempre aqui embaixo. Recentemente, num dos vídeos aqui do canal, num dos vlogs, alguém comentou pra eu assistir os filmes de Natal da Netflix e comentar com vocês o que eu achava. Os que já foram lançados até ano passado, eu já assisti todos. Só que, obviamente, a Netflix está lançando novos filmes de Natal agora que a gente tá em novembro. E, inclusive. Minha árvore já está montada. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou assistir os filmes novos de Natal da Netflix para comentar com vocês. Mas eu não vou assistir e comentar que nem eu faço com os livros, eu acho. Mas eu também pretendo ler essa semana, porque essa semana eu estou com vontade de ler. Ha, não entendeu isso? Assiste o último vlog em que eu montei a árvore de Natal, que eu explico isso. Enfim, eu vou fazer meu almoço, já são 1 hora da tarde. Feriado que chama, né, galera? E aí eu vou assistir o filme. Então eu vou fazer meu almoço. Que vai ser um arroz que sobrou de ontem com ovo e queijo. Chama mexido. É francês. Quase infartei. E sim, tem uma espinha monstro no meu rosto. Lembra que eu falei pra vocês, tipo, 1 hora da tarde e tal? Aí eu olhei na TV. Não sei se dá pra ver, mas na TV, tô falando que são 2h30. Aí eu quase infartei. Falei, não, gente, agora mesmo, eu juro pra vocês. Eu só sentei pra ver uns TikTokzinhos, eu juro pra vocês. 1 hora da tarde, não fiquei 1h30. E aí eu fui olhar meu reloginho. Meu reloginho diz que é 1h24. Então eu não tô tão doida assim. Aí eu me dei conta. O Chromecast tá no horário de verão. Eu queria estar no horário de verão. Chromecast, eu te entendo. Chromecast, eu tô na tua, mas você quase me infartou. Eu tenho que entrar no aplicativo e mudar isso aí. Eu levantei pra ir fazer meu almoço e falei, gente, não é possível. Como assim que eu enrolei 1 hora? 1 hora e meia? Quase morri. Já tô com meu almoço pronto e eu vou assistir um que chama Amor com Data Marcada, que parece saído de um livro clichê que talvez eu já tenha lido. Que eles vão fingir que estão juntos durante as festas de final de ano. E a ideia é não se apaixonar, mas já sabemos o que vai acontecer. Se for bom, eu conto pra vocês. Tá tipo no meio do filme e eu tô achando um tédio. É altamente clichê, mas muito mal explorado. Acabando com a visão de mulheres solteiras que, de boa, estarem solteiras. Tipo assim, num nível absurdo. Tinha tudo pra ser bom, mas tá ruim. Tô gostando. Mas eu vou terminar, porque eu quero saber como eu vou terminar, pelo menos, né? Já gastei aí quase 1 hora da minha vida. Muitas cenas de vergonha alheia. Não dou conta. Basicamente, a história é que ela não aguenta mais a família dela falando que ela tinha que arranjar alguém pra casar. Até o irmão mais novo dela já tá noivo. E ela é a abandonada da família e todo mundo quer arranjar alguém pra ela. E aí, a tia dela, que é Lucássia, que é Kristen Chenoweth, que é a Glinda original de Wicked, genial ela, mas conta pra ela que existe toda a vibe de holiday. Holiday são os feriados e date, tipo, encontros e namorados e afins, mas tipo, um holiday seria um companheiro ou uma companheira de feriados. Enfim. Que eu não entendi essa cena, vou voltar. Porque eu tava olhando pra cá, fiquei curiosa. Enfim, aí eles combinam de que todos os feriados eles vão ser o par um do outro, mas sem se apaixonarem. Claro que isso vai dar errado. Só que tem umas histórias por trás, assim, que, tipo, do irmão mais novo dela com a esposa dele, noiva dele, whatever. Enfim. Bem bizarro, muito vergonha alheia. Tinha tudo pra ser muito bom, eita. Tá, nota 3 de 5. Não tem a vibe natalina fofa mágica. É engraçadinho, mas tem um humor às vezes duvidoso. Tipo, tem hora que você percebe que era pra você estar rindo, mas você não tá rindo. Muitos momentos de vergonha alheia, que dá aquele nervosinho. A história é muito boa, só que não foi bem aproveitada, eu achei. E é isso, tem a Emma Roberts, que é legal. E o Luke Bracey, que acabou de aparecer o nome dele, ele é gatinho. Valeu a pena.
não é aquele filme natalino, vibes, vou querer assistir todo ano, que nem outros que existem. Então, é isso. São 3 da tarde, é feriado, e eu acho que eu vou assistir mais um. Eu estou aqui no intervalo das minhas aulas de sexta-feira, são 12h30. Sim, as caixas do negócio de Natal ainda estão olhando. Eu tenho que tomar vergonha na cara de guardar de novo no armário. Mas o que eu ia falar é que eu vou comprar alguns livros, ou um, ou dois. Não vamos colocar metas, porque a Livraria Curitiba me deu um cupom. Se você me segue no Instagram, você já viu esse cupom. É Bels Ler Faz Bem. E é isso. E aí eu vou usar meu próprio cupom. Eu tava esperando meu cartão virar pra eu usar meu próprio cupom, entendeu? Eu já vi que já teve pessoas que usaram. E é válido até o dia 15. Esse vídeo tá indo ao ar no dia 8. Então vocês ainda têm uma semana inteira pra usar o meu código lá na Livraria Curitiba. E aí no final você coloca Bels Ler Faz Bem. Bels com 2 L's. Ler faz bem. Vou colocar aqui, ó. Bels, ler faz bem. E é isso. E aí vocês vão estar valorizando meu trabalhinho e vão estar recebendo 10% de desconto na compra de vocês. É isso. Agora eu vou ver o que eu vou comprar. Eu comprei 4 livros, iam ser 6, mas 2 deixaram de estar disponíveis quando eu fui fechar a compra. Um deles é aquele Lágrimas de Amor e Café que eu já comprei sem querer uma vez pelo Kindle. Lembra o drama que foi? E tipo assim, na Amazon está R$31. Normalmente ele é 40. Eu paguei 17 na promoção do site. Mais ainda o meu cupom de 10% de desconto. Teve outro também, que eu vou até fuçar aqui quanto que tava, que é da Bianca Briones, que eu não tenho. Peraí, Bianca. Eu tô digitando com a mão esquerda. Vai demorar, por quê? Porque eu não sou canhota. Mas eu tô segurando o celular com a direita. Vamos ver quanto que tá. Tá 4. Até me unhei. Eu paguei R$11. Isso tá 42 na Amazon. Eu paguei 11. E mais o meu cupom de desconto. E aí eu comprei 2. Um da autora de Barraca do Beijo. E um que é o 2 de um livro que eu já tenho, que eu quero ler. Eu falei, se eu gostar. Tava R$7. E eu falei, se eu gostar muito, eu leio a continuação. Se eu não gostar, pelo menos é mais uma coisa pra encher minha estante nova quando ela chegar. O que me lembra? Quando a estante... Gente, 42, eu paguei R$11. Eu tô tão feliz. Nossa, até enfiar a mão no celular. Eu não sei quando a estante nova vai chegar. Eu queria saber, inclusive, sabe? Mas não dá pra fazer 2 coisas ao mesmo tempo, né, Isabela? Quando ela chegar, é claro que vocês vão ver todo o processo de arrumação. É porque o prazo realmente é até janeiro de entrega, porque eu peguei uma promoção, né? Então, quando ela chegar, vocês também vão ficar informados. Cara, 30 contas de diferença, eu tô muito chocada. Oi, temos uma escada aqui, temos apostilas na cadeira, temos um aspirador de pó, temos realidades. E uma árvore de Natal linda com palma de ouro. São 6h58, sexta-feira. Eu estou quase deixando de enxergar. É o que acontece, né? Eu estou corrigindo prova online. Hoje de manhã eu dei aula. Gravei 3 videoaulas. Editei 3 videoaulas. Aí depois eu apliquei prova. Aí eu almocei. Aí eu fui programar as videoaulas da semana que vem. Quase todas. Aí eu dei 2 aulas ao vivo. Aí eu comecei a corrigir prova. E estou aqui até agora. Parei no meio do caminho para comprar livros. Mas isso vocês viram. E aí eu pedi um jantar. Pedi yakisoba. E aí quando o yakisoba chegar, eu vou assistir mais um filme de Natal. Porque vi que saiu um novo ontem. Que tem aquele ator que fez Jogos Vorazes. Eu esqueci o nome dele. Mas... E aquela outra atriz que eu acho que fez Vampire Diaries. Ou já fez algum outro filme da Netflix que eu vi. Ou já fez Vampire Diaries e algum filme da Netflix que eu vi. Algo assim, do gênero. E é isso. Então eu vou... Quando chegar, eu aviso vocês. Porque aí a gente vai lá, ó, pra TV assistir. E eu espero que eu continue enxergando. Porque no caso eu já não tô, né? Eu tenho que fechar o olhinho, corrigir. Fechar o olhinho, corrigir. Bem fácil ser professora. No computador. Hora dos humilhados serem exaltados. Filme de Natal clichê da Netflix. E yakisoba.
É uma missão de Natal, uma missão de Natal. Ih, esqueci o nome. Eu olhei, mas eu esqueci. Missão Presente de Natal é o nome. É do lançamento desse ano e é com a guria do Vampire Diaries e o guri do Jogos Vorazes, que morreu no primeiro filme e só apareceu nisso mesmo. É isso. Acho que eu tô cansada, barra sentimental, barra tudo, porque a sobrinha dele falou que queria ir lá no Natal. E aí eles querem triste meu olho cheio d'água. Altamente clichê. Pelo que eu entendi, tem essa base militar numa ilha. E com o exército americano, né, da aeronáutica. E aí eles fazem o Christmas Drop, que eles pegam as aeronaves e distribuem presentes pro povo da ilha. Das ilhas. E aí tem uma congressista que quer cortar isso, porque ela acha que tá usando o dinheiro de forma desnecessária. Blá, blá. É o Grinch, basicamente, a mulher. Aí ela vai mandar essa a do Vampire Diaries lá pra ilha pra investigar isso melhor. Com toda certeza, ao chegar lá, ela vai ver que isso é maravilhoso, que o cara que trabalha com isso, que é o do Jogos Vorazes, é fantástico, que isso precisa acontecer sempre, vai acontecer uma revolução e eles vão se apaixonar aos babados. Quero. Pensa num filme clichê. Gracinha. Absurdamente clichê. Eu já falei que é clichê. Já falei que é gracinha. Já falei. O que é que você quer que eu te ajude? Itimalia? Eu não sei lidar com filmes de Natal. Eu não sei lidar com filmes que lidam com milagres de Natal. Eu não tô bem, tá? Tipo assim, não sei lidar mesmo. Esse filme é toscamente maravilhoso. Assistam. Dá aquele quentinho no coração de Natal. É aquele tipo de filme que tu não tem que pensar. É maravilhoso. É tosco. E por isso é maravilhoso. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. Ok. Hoje é sábado, são 8:30 da manhã, eu acordei. Então eu vou continuar a leitura desse livro que eu comecei um tempinho atrás. Se você não sabe do que eu estou falando, no último vlog eu comentei sobre isso e aparece eu começando a ler. Então os meus primeiros comentários sobre o livro estão no outro vlog, que é o que eu monto a minha árvore de Natal. Inclusive um amigo meu, o Luiz, chuchu da minha vida, ele é muito fã da Brittany Cherry. E aí, ele achou que eu tinha lido sem comentar com ele. Porque ele começou a ver o vlog passado, em que eu começo a ler o livro. E ele já veio, tipo, eu não acredito que você leu e não comentou comigo. Eu... Aí, ele mesmo embaixo, ah, esquece. Eu vi o resto do vídeo. Então, daqui a pouco o Luiz vai receber uma mensagem. Mas estou, de fato, lendo agora o resto. Na página 54, e esse livro está surreal de bom. Assim, sem nem explicar o quão bom tá e como que tem bagunça ali atrás sempre. É, mas, sério, que livro que tá? Só que assim, tô na página 50, né, 54. É a Brittany C. Cherry. Vai dar errado daqui a pouco alguma coisa, pra dar muito mais errado depois, pra dar pior ainda, pra depois dar certo. E eu vou amar. Mas meu coração vai ser destruído no processo. Ainda mais porque eu tô muito apegada nesses personagens já. Tipo assim, de um... Ai, gente! A Ellie, ela é apaixonada em Harry Potter. Então, eu tô me identificando demais com ela. Porque eu entendo que ela tá passando lendo os livros. No caso aqui, ela tá lendo Harry Potter 5 pela primeira vez, que acabou de lançar. E eu lembro quando eu li Harry Potter 5 pela primeira vez. Mas enfim... O foco não é esse. O foco é que o Grey, ele é o popularzão, que todo mundo gosta, blá, blá, blá. E aí, ele meio que começou a se interessar pela Ellie. Só que eles não tinham nada em comum, em tese. E ele leu todos os Harry Potter só pra ter algo em comum com ela. Eu não sei lidar. Eu não tô sabendo lidar. Não sei. Ele leu todos os Harry Potter pra ter algo em comum com ela. Agora, eles têm um acordo de se encontrar toda semana
pra fazer companhia um pro outro. E é claro que, né, eles já estão se apaixonando, isso é visível. Na verdade, eles já estão apaixonados. Eles que ainda não perceberam, mas a gente já percebeu, porque a gente é um leitor, a gente sabe de tudo. E aí, a ideia que ele teve pro encontro da semana foi levar ela numa livraria, tipo sebo, pra ela escolher livros. E eles foram juntos pra um café ler. Eu não tô sabendo lidar. Esse livro vai destruir meu coração em muitos pedacinhos. Eu consigo prever isso. E assim, eu tô amando. Mesmo ele destruindo os pedacinhos que ele já destruiu. Tô chocada. E eu ainda tô aqui, olha. E já tem tanto post-it que eu não sei nem explicar. Olha isso. Que livro. Acho que esse é o vlog do choro da Isabela. É o choro por causa do filme de Natal tosco. É o choro por causa desse livro surreal que eu tô na página 120. E eu já acho que é um dos melhores do ano. É isso. Bom dia. Olha o estado da criança. Eu acordei. Mas eu não recomendo. Hoje é domingo. Hoje é domingo e são 9h16. Eu acordei primeiro às 7. Falei, me recuso. Voltei a dormir. Aí acordei às 8. Me recuso. E voltei a dormir. Aí eu acordei agora. Eu não terminei de ler o livro ontem por dois motivos. Primeiro, chegou numa parte que tava ficando muito assim, drama. E a Brittany escreve muito bem drama. Vocês viram quando eu tava chorando? Tipo, com a parte boa do livro, com a parte leve, que não é leve, vale comentar, assim, zero. Mas é maravilhosa. E, cara, eu quero muito terminar o livro. Mas eu não, assim, eu precisava de uma pausa para respirar do drama todo, sabe? Então, eu parei. E aí, ontem à noite, meu olho não tava mais funcionando, porque meu olho não tava mais funcionando, foi parecer que o celular tá sem bateria. Meu olho não tava mais funcionando, então eu fui, deixei pra hoje de manhã. E é isso que eu vou fazer agora. Vou continuar a leitura. Parou numa parte bem dramática, assim, que eles se reencontram. Porque a história é a seguinte: a Eleanor e o Gray, eles viram amigos, assim, apaixonados. Primeiro amor um do outro, na real, além de amigos, mas muito amigos. Quando eles estão terminando o colegial, eles estão ali com 17, 18 anos. Só que a mãe da Eleanor tá com câncer terminal e ela tá passando por muitas coisas por conta disso. E o Gray é meio que o amigo que segura as pontas junto com a prima dela, que também ajuda pra burro. Só que quando a mãe dela, né, morre, isso não é spoiler, ela tem que mudar de estado e eles acabam tentando continuar sendo amigos quando começa a faculdade, mas eles se distanciam. E aí passam 15 anos? 16 anos? 15 anos? Passam aí uns 15, 16 anos e aí a gente chega em 2019, que é onde a gente tá. Na história, passam 16 anos. Que o primeiro era em 2003, que era quando saiu Harry Potter 5. Enfim, e aí é isso. E aí eles se reencontram de um jeito muito aleatório, mas muito previsível. Comecei a ler, eu já saquei. E é isso. Vou voltar pra leitura. Eu não quero dar spoiler. Não sei se isso tá escrito aqui atrás. Não. Não tá. Então, se você, mas não é um grande spoiler. Mas se você não quer, adianta, tipo, 30 segundos do vídeo. Se você tá pelo celular, dá aqueles tapinhas assim pra frente. Se tá pelo computador, adianta 30 segundinhos também, que, né, não vai afetar nada. Mas o livro tem uma vibe de A Noviça Rebelde. Nossa, meu cabelo tá péssimo. É uma vibe Noviça Rebelde. Isso é tudo que eu posso falar. Com muito menos filhos. E ela não tava indo pra um convento. Mas tem uma vibe. É isso. Precisava comentar. Esse livro, de certa forma, me lembra um pouco aquele da Colleen Hoover que eu li recentemente, o Hard Bones. A história é completamente diferente, ainda não terminei, mas tô quase terminando. A história é completamente diferente e tal, mas é uma história que tem hora que você fala assim: que personagem anta, que história ruim. Aí, na hora que você faz isso, porque a história não é ruim, mas você tá tão revoltado com o personagem que, primeiro, ponto pra autora por conseguir escrever nesse nível. Segundo,
é tão real que parece irreal. São situações que ninguém se imagina vivendo. E com certeza, qualquer ser humano que passar por uma situação dessa não vai saber reagir a essa situação. Então, assim, a gente fica bravo com os personagens porque tá sendo anta. Mas essa é a realidade. Ninguém sabe reagir a essas situações. Então, às vezes, o ser humano reage que nem uma anta por não saber como reagir. E aí, é muito real, sabe? É isso. Que eu vou te acontecer um momento que eu me vi nesse momento. Porque, assim, eu sei que tem várias pessoas de várias idades que me assistem, mas eu sei que aqui no YouTube a maioria tem mais ou menos a minha idade. Agora, lá no TikTok, por exemplo, inclusive, se você não me segue no TikTok, é Bels Lopes, tá escrito aqui embaixo, a maioria é um pouco mais nova. E eu também sou professora, então eu lido com alunos adolescentes diariamente. E crianças também. E Harry Potter voltou, tipo, de uns 2 anos pra cá, a ser Harry Potter de quando eu era adolescente. Só que sem o buzz de new filmes e... Eu falei new filmes? E eu ia falar new livros também. Isso quer dizer que é final de ano e eu tô cansada e meu botão de inglês e português tá quebrando. É, sou do final de ano. Só que eu não tava acostumada a gravar muito vlogs, então vocês não viram esse meu lado de botão quebrando. Mas, sem o buzz de novos filmes e novos livros. E aí, uma das personagens, que é adolescente, tava falando com a Eleanor e falou, eles são só trouxas. Só que ela falou no sentido de que em inglês é muggles e pra gente é trouxas. Então a Eleanor pegou e falou assim, você acabou de fazer uma referência de Harry Potter? E Eleanor, caso vocês não lembrem, metade desses posts do começo tem a ver com Harry Potter. Aí ela, ai sim, Harry Potter é tipo no santo graal da nossa atualidade, não sei o que, não sei o que lá. E ela tipo... Oi? E é, tipo, ah, você não entende, tipo, eu leio Harry Potter desde antes de você nascer. E eu me sinto assim algumas vezes, sabe? Tipo, não falo que eu gosto de Harry Potter e algum adolescente. Gente, isso não é negativo. É só porque como eu me sinto, a Eleanor se sentiu exatamente como eu me sinto. Eu me senti lendo, entendeu? Eu me senti aqui no livro. Porque a gente fala... meu braço tá doendo. Ela falou assim, ah, eu sou muito fã de Harry Potter, você não entenderia. Tipo, véi... Eu tava lendo Harry Potter antes de você nascer, tu me respeita! Isso não me torna mais fã nem menos fã que ninguém, só pra deixar claro que eu não acho isso. Mas eu acho muito engraçado, eu realmente me senti que nem a Eleanor agora, sabe? Tipo... Segura a mão aí, meu amor. Eu fiquei 12 horas numa fila pra assistir o último filme. Eu passei por esse pé de livro novo. Tu me respeita! Eu me senti muito Eleanor, eu tô representada. E, gente, é sério, esse é um dos melhores livros do ano. Já entrou pro top 3, assim, de verdade. Eu acho que, por enquanto, os melhores livros do ano pra mim foram Simplesmente Blue, da Amy Harmon, Heart Bones, da Colleen Hoover, e Eleanor and Gray, da Brittany C. Cherry. Definitivamente esse é meu top 3 por enquanto de 2020. E que eu ia falar que não é mentira? Se for entrar top 5, tem Midnight Sun. E... mais algum que só não tô lembrando, mas é importante. Então temos um top 4 aí já, né? Voltar a ler. Na história, Harry Potter salvou a vida da Eleanor de muitas formas. E eu tô vendo que isso vai acontecer com a Carla, que é uma outra personagem que tem aqui. E assim, é isso que é ser fã de Harry Potter. Eu tenho visto muitas coisas... tanto aqui no YouTube, quanto no Instagram, quanto no TikTok. E eu, pessoalmente, eu não tenho mais idade pra essas coisas, galera. E, de verdade, não tenho mais idade pra esse tipo de discussãozinha que tá rolando. Mas tem muita gente imatura, e com imatura eu não quero falar por ser mais novo. Porque tem gente até mais velha que eu sendo imatura também, sabe? Com toda a história da J.K. Rowling. J.K. Rowling fez muita besteira nos últimos tempos. Besteiras que eu não consigo nem dimensionar. O quão besteiras foram. Assim, foi péssimo. Não passa o pano. Só que ao mesmo tempo, J.K. Rowling não é Harry Potter. E Harry Potter não é J.K. Rowling. Por mais que ela tenha escrito Harry Potter.
deixou de ser algo só dela no momento em que todo mundo mágico nasceu para milhares de pessoas que se apegaram a essa história e transformaram um pouco daquela história na história delas. Todo fã de Harry Potter, dos mais aficionados até os mais... Ah, eu gosto dos livros e gosto dos filmes. Todos têm alguma história de mudança na vida por conta de Harry Potter. Da mais simples à mais espetaculosa e mudança de vida num sentido literal mesmo, sabe? É, eu tenho a minha história com Harry Potter e eu acredito que várias outras pessoas que eu conheço e que são fãs de Harry Potter também têm. Na verdade, eu não acredito, eu tenho certeza. Então, lendo esse trecho aqui que eu acabei de ler, de uma mudança que é por conta de Harry Potter, é isso que é ser fã de Harry Potter. Não é tá passando pano pra uma autora transfóbica. Porque, não. Não é esse o caso. É não negar o quanto essa história mudou uma geração inteira e ainda está mudando. É, eu sempre me apego muito à carta aberta que o Daniel Radcliffe fez. Harry Potter é dos fãs. J.K. Rowling escreveu? Sim. E eu espero do fundo do meu coração que ela veja o quão errada ela tá de fazer esses comentários transfóbicos e outros comentários que ela fez de errado ao longo do tempo. Porque eu acredito que as pessoas podem se melhorar, sabe? E eu acho que essa cultura de cancelamento do tipo, não pode nem mais falar o nome dela, tem gente riscando o nome dela do livro, tampando... Eu acho que isso é muito... Como é que eu vou achar a palavra? Exagerado. Sabe? Todo mundo tem chance. Eu espero do fundo do meu coração que ela melhore, que ela entenda que ela tá falando besteira. Se não melhorar, eu não vou passar pano pra ela, eu vou continuar falando que ela tá errada. Mas Harry Potter faz parte da minha vida. Assim como faz parte da vida de milhares de pessoas. Incontável. E mudou a vida de muitas pessoas e afeta a vida de muitas pessoas de formas diferentes. É isso. Esse livro é maravilhoso. Só que assim, eu tô aqui e tá tudo dando certo. E é a Brittany C. Cherry. Eu tô com muito medo de dar tudo errado. Uai! Podia só dar tudo certo, sabe? A partir de agora, olha. Já deu tanta coisa errada nesse período todo. Só isso. Eu já comentei em vários vídeos sobre os livros que eu já li da Brittany C. Cherry que ela tem um dom pra escrever personagens secundários. E esse dom é presente nesse livro, porque todos os personagens secundários aqui são geniais. A Carla, a Lorelai, a Claire. É Claire, não é o nome da... Eu acho que é. É porque a Claire aparece um pouquinho menos. Mas achei que a amiga da... Gente! Oi, tudo bom, Isabela? Como tá sua cabeça? Bem? Acho que não. Da Eleanor e o Lennon, que é amigo do Grey. E até mesmo os personagens principais são... Leiam, por favor. Se vocês ainda não entenderam que vocês precisam ler esse livro nessa altura do campeonato, aqui vai mais um aviso. Vocês precisam ler esse livro. Esse é oficialmente o meu livro favorito do ano até agora. E a gente tá em novembro, então existem poucas possibilidades disso mudar. Então tá... Eleanor Gray, Heartbones e Simplesmente Blue. Meu top 3 do ano. Gente, se vocês ainda não entenderam que vocês precisam ler esse livro, o que mais eu posso fazer pra vocês entenderem? Tipo assim... Que livro? Eu sabia que a Brittany C. Cherry era maravilhosa, mas ela se superou... Que livro? Que livro? É só isso que eu posso falar. Não tenho mais o que falar. Assim, a família do Grey, o relacionamento do Grey e da Eleanor, o crescimento deles, como a amizade deles se desenvolve, tanto da primeira vez quanto da segunda vez. Eu não tenho mais o que falar. Por favor, leia um livro. De nada. E é isso! Se você gostou desse vídeo em que eu assisti filmes de Natal e li o melhor livro do ano, não esquece de vir aqui embaixo clicar em gostei, que ajuda muito meu canal. Se você ainda não é inscrito, também é só vir aqui embaixo clicar em inscrever-se. É, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de me seguir no Instagram, TikTok. Link, nomes e afins estão sempre aqui embaixo.
E é isso, leiam esse livro. Quantas vezes eu já falei isso? 50? Vou falar 100. Leiam esse livro. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Leiam esse livro.